capture e defenda a zona de conflito. Jogando quando ela mudar, é pra cima. Primeira zona de conflito identificada. Objetivo. A gente está com a zona de conflito. O comando é nosso, mantém pressão. Zona de conflito contestada. Zona de conflito contestada. Recarregando. Recarregando. Tenho que recarregar. Próxima zona de conflito. Vamos. Tomamos a zona de conflito. Inimigo tá com a zona de conflito. Tenho que recarregar. Abate limpo. 10 segundos, se prepare pra... Zona de conflito segura. Próxima zona de conflito, vamos. Zona de conflito segura. Ei, para com isso! Segundos, se prepare para partir. Contato inimigo. Próxima zona de conflito, vamos. Inimigo perto do prédio com material perigoso. Vante aliado acima, contestada. Zona de conflito contestada. Zona de conflito segura. Atirador de helicóptero aliado, inimigo tá com a zona de conflito. Ah!
Estamos ao meio caminho daí. Continue. O inimigo tomou a zona de conflito. Vem carregando. Então, amigo, ataque de dispersão aliado iminente. Contestada. Inimigo na estação do bonde. A gente está com a zona de conflito. Me carregando. 10 segundos. Bate na partida. Contestada. Míssil cruzador inimigo. Vante inimigo acima. A gente está com a zona de conflito. Se prepare, vamos partir. Inimigo no sabão. Próxima zona de conflito. Vamos! Zona de conflito. Zona de conflito segura. Zona de conflito contestada. Zona de conflito contestada. 10 segundos. Se prepare para partir. Zona de conflito contestada. Zona de conflito perdida. Wilson, inimigo ativado. Ei, para com isso! Vante inimigo acima. Zona de conflito segura.
está com a gente. Zona de conflito contestada. Não sou inimigo! Aguarde antes de seguir. Recarregando. Próxima zona de conflito. Vamos. Vante aliado acima, começando varredura. Inimigo no restaurante. Eles nunca esquecerão desse dia e estaremos esperando.